chegou. Tô aqui em frente à loja do meu amigo Rico Motos. Vamos sair pra fazer o trilhão de confraternização. Esse aqui é meu amigo Sidney. Você vai ter a trilha também. Vamos, mano, junto com a galera de XT, fazendo aquela maior cobertura do fim de ano. É isso aí, confraternização Mariana, Mariana Cross, essa galera toda que faz o motocross acontecer aqui na região. Beleza, gente? Vamos lá, vamos posicionar aí que a galera já tá na pista. I won't.
os melhores pilotos estão aqui em cima. Repete aí. Já começou a gozação na trilha, gente, ó. Meu, é só mulher que bate, não, enquanto tá vendo. É piloto, piloto zero, piloto zero. Ele falou que se todo mundo passou, ele também vai passar.
Potência!